O governo do estado indicou o município de Charqueadas, na região metropolitana, para sediar o Presídio Federal de Segurança Máxima, que será construído no Rio Grande do Sul em até um ano. O anúncio foi feito durante cerimônia no pátio da Secretaria da Segurança Pública, que contou com a presença do governador José Ivo Sartori e do ministro da Justiça e Segurança Pública, Osmar Serralho, entre outras autoridades. Quando nós escolhemos o local, o escolhemos porque dentro da nossa avaliação com o secretário Schirmer e com a sua equipe, era o local mais adequado e mais próprio e o que mais, vamos dizer, se adequava para este momento. Porque a conquista de um presídio federal no Rio Grande do Sul, ela é muito importante. Foi o próprio presidente que anunciou quando esteve aqui na entrega das ambulâncias em Esteio, ou na Expo Inter, mas queremos deixar claro também que não vai faltar a avaliação do Ministério da Justiça e de outros organismos para saber se realmente a posição que nós colocamos esteja aí. No evento também foram entregues pelo governo federal 30 viaturas para as vinculadas da Secretaria da Segurança Pública, como Brigada Militar, Polícia Civil, SUSEP, IGP e Corpo de Bombeiros. 10 veículos da Brigada Militar, que foram consertados em uma parceria com a iniciativa privada, também foram entregues. E é o primeiro estado que eu compareço como ministro. É até uma razão muito específica, porque nós sabemos que, em primeiro lugar, nós estamos depositando confiança e voltando os olhos para quem enfrenta tantas dificuldades na recondução, no rearranjo do estado, como o nosso governador, que destemidamente sabe que, a despeito de às vezes não encontrar a compreensão devida, sabe que está escrevendo uma página na história que, com o tempo, a sociedade vai reconhecer quão importante foi ter tomado as providências, as decisões que às vezes melindram alguém, mas que com certeza, ao final, terá o reconhecimento da sociedade rio-grandense. As autoridades ainda vistoriaram as obras da nova sede do Instituto Geral de Perícias, que ficará ao lado da Secretaria da Segurança Pública. O investimento chega a 29 milhões de reais com recursos federais e estaduais.